Olá, turminha! Como é que vocês estão? Estão preparados para mais um começo de jornada? Pois vamos lá. A gente vai falar, continuar falando de transformações geométricas. Só que hoje a gente vai falar de uma coisa um pouco diferente, que é no plano cartesiano. Tia, mas o que é plano cartesiano? Vamos entender sobre isso antes de fazermos as transformações necessárias, tá? Então, o plano cartesiano é essa figura, esse lugar geométrico que vocês estão vendo agora, tá? Ele é duas retas perpendiculares entre si, numeradas, certo? Sendo que uma reta eu chamo dos valores de x e a outra reta dos valores de y, certo? E o que que eu vou fazer com esse plano cartesiano? O plano cartesiano é como se fosse um mapa, tá certo? Porque a gente vai encontrar pontos nesse plano cartesiano. E cada ponto encontrado nesse plano cartesiano, ele vai ter uma coordenada, que é chamado de par ordenado, certo? Que são os valores de x e de y, já que as minhas retas em trabalho aqui são x e y. Detalhe muito importante. O par ordenado, como o próprio nome já diz, ele segue uma ordem, é ordenado. Então, sempre o primeiro valor no meu par ordenado é o valor de x e o segundo valor é o valor de y, tá certo? Vamos voltar aqui para o plano cartesiano. No plano cartesiano, se vocês perceberam, eu tenho essas duas retas dividir foi divididas em quatro partes, tá? Porque eu tenho quatro espaços. Meu primeiro espaço é chamado de primeiro quadrante. O outro espaço, segundo quadrante. Terceiro quadrante e quarto quadrante. Se vocês olharem, as duas retas se cruzam no ponto zero, no número zero, tá? E o x, ele cresce para cá positivo, 1, 2, 3, 4, 5 e infinitamente. E ele vai crescer para o outro lado negativo, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, infinitamente, tá certo? Aí a gente, perdão, a gente tem também os valores numerados de y. Só que o y é essa minha reta, a reta aqui, certo? Que está na vertical. Então, acima do zero, o meu y é positivo. 1, 2, 3, 4, 5. Abaixo do zero, o meu y é negativo. Menos 1, menos 2, menos 3, menos... E assim sucessivamente. Tá certo? Então, quer dizer que o sinal dos meus números no primeiro quadrante... Eu tenho os valores de x positivo e os valores de y positivo no primeiro quadrante, tá? No segundo quadrante, não. Os valores de x agora são negativos e os de y continuam sendo positivos, que é a parte de cima, tá? No terceiro quadrante, eu tenho tanto a parte de x negativa como a parte de y, que é para baixo, negativa. Então, no meu terceiro quadrante, os dois valores são negativos. E no quarto quadrante, eu tenho que o meu x é positivo e o meu y ele é negativo, tá bom? Então, eu tenho mais e menos. Eu sei que é um pouco confuso a princípio, mas a gente vai entender a partir do momento que a gente vai fazendo as construções. Eu vou colocar aqui alguns quatro pontos, exemplo, se a gente poder encontrar esses pontos no plano cartesiano, tá? Eu vou dizer aqui como é que eu determino os pontos a gente já sabe que são indicados por uma letra maiúscula, e logo em seguida ele vem o par ordenado. Vamos supor, 1 e 2. Então, o x é 1 e o y é 2. Se eu tenho 4 e menos 1, o x é 4 e o y é menos 1. Como eu disse, sempre segue uma ordem. O primeiro número é o x e o segundo número é o y, tá certo? Percebam aí, ó, o A, menos 6 e 3. O menos 6 é x e o 3 é y. Quando eles se encontram, eu tenho o ponto A. O ponto B, 4 e menos 5. 4 no x e o menos 5 no y. Quando eles se encontram, determino o ponto B. O ponto C, 5 e 4. O x é 5 e o y é 4. Quando eles se encontram, eu formo o ponto C. E o ponto D, menos 2 e menos 3. Quando o encontro de menos 2 e menos 3 é o ponto B, tá certo? Então, os pontos A, B, C e D são daquela formada. Eu coloquei aqui uma questão da página 344, para a gente poder fazer e entender melhor como é que eu encontro um ponto passo a passo, tá certo?
construa um plano cartesiano e marque os seguintes pontos. Eu já coloquei o plano cartesiano aqui para ficar mais fácil de a gente localizar os pontos. É sempre bom, no início, que você estiver fazendo essa iniciação ao plano cartesiano, fazendo uma malha quadriculada, porque aí sai retinho, tá bom? Os encontros entre os pontos, entre as coordenadas. O ponto A, ele tem a coordenada 3 e 2. O X é 3 e o Y é 2. Então, vamos encontrar o 3 lá no X. O 3, então a gente já tem uma linhazinha aqui no 3. E o 2, quando eles se encontram, formam um ponto, que é o meu ponto A. Certo? Ó, o 3 no X e o 2 no Y. Percebam como é que funciona. O ponto B, menos 1 e 0. Ih, gente, eu tenho o 0. Então, o menos 1 é no X, não é isso? E o 0, como ele está na reta do X, então o ponto ele vai estar sobre a reta, não vai ficar em cima da reta. Então, esse ponto aqui é o ponto B, tá? O ponto C, o 0 é o X, então vai ser o contrário. O ponto vai estar em cima do menos 3, olha aqui, do Y. Então, esse é o ponto C. O ponto D é menos 2 e menos 2. Então, o X é menos 2, tá aqui, e o Y é menos 2. Quando eles se encontram, eu formo o meu ponto D. O ponto é 3 e menos 4. O 3 é o valor de X e o menos 4 o valor de Y. Então, 3 e o menos 4 lá embaixo do valor de Y. Juntando eles dois, eu encontro o outro ponto, que é o ponto E. O ponto F, 0 e 0. Esse é fácil, olha, ó, bem no centro do meu plano cartesiano, ponto F. O ponto G, menos 4 e 3. Menos 4 é o valor de X e o 3 é o valor de Y. Encontrando esses dois aí, a gente tem um ponto, que é o ponto G. E por último, o ponto H, 3 e menos 2. O valor de X é 3, tá aqui. O valor de Y é menos 2, tá certo? Então, a gente vai ter isso aqui, ó. Ok? Porque o 3 a gente já tinha traçado. Então, ficou o 3 e o menos 2, que é o ponto H. Deu para entender? Ótimo. Vamos agora fazer o contrário. Eu tenho um plano cartesiano, tenho aqui um trapézio montado pelos pontos do plano cartesiano. E eu quero saber quais são os vértices desse trapézio. O ponto A. Qual é a coordenada do ponto A? Olhem aí. Eu tenho que na reta X, ele está no menos 1 e na reta Y está no 2. Então, a coordenada do ponto A é menos 1 e 2. O ponto B está na reta Y. Então, o X é 0 e o Y vai ser 2, certo? O ponto C também está na reta Y. Então, o X é 0 e o Y vai ser menos 1. E o ponto D, ó, o ponto D eu tenho o X sendo menos 3 e o Y menos 1. Então, eu tenho menos 3 e menos 1. Bem facinho essa, né? Ótimo. Na questão 13, eu não vou nem construir o gráfico, porque eu quero que vocês percebam uma coisa. Olhem para essa figura, essa questão. Um pentágono com as coordenadas dos vértices, eu tenho o vértice R, menos 1, menos 1. O vértice S, menos 2, menos 1. O vértice T, menos 3, menos 2. O vértice U, menos 2 e menos 3. E o vértice V, menos 1 e menos 2. Está localizado em qual quadrante? No início da aula, a gente viu que o plano cartesiano tem 4 quadrantes. Primeiro, segundo, terceiro e quarto. O que é que eu sei? Eu falei dos sinais de cada quadrante. No primeiro quadrante é mais e menos. No segundo quadrante, menos e mais. No terceiro quadrante, menos e menos. E no quarto quadrante, mais e menos. O que, que tem a ver, tia? Eu quero que vocês olhem para essa questão e vejam que todos os meus vértices têm a coordenada negativa. Se tem as coordenadas negativas, eles estão em qual quadrante? Exatamente, no terceiro quadrante. Então, você não precisa construir a figura no plano cartesiano para saber que está no terceiro quadrante, tá certo? Então, o terceiro quadrante, pois todas as coordenadas são negativas, tanto os valores de X quanto os valores de Y, ok? Na questão 14, um triângulo ABC com coordenadas do vértice A, 2, 2, B, menos 3, menos 1, C, 1 e menos 1, passa por quais quadrantes? Gente, é um triângulo, tá? Se você for olhar aqui, você vai perceber que eu tenho positivo, positivo, negativo, negativo, positivo e negativo. Mas se eu construir ele no plano cartesiano, ele vai ficar assim, ó.
O ponto A está lá, ó, 2 e 2. O ponto B, menos 3 e menos 1. O ponto C, 1 e menos 1. Aí você percebe que quando eu ligo esses vértices, olha como é que fica a minha figura. A minha figura, ele passa por todos os quatro quadrantes. Então, qual é a resposta? Por todos os quadrantes, ok? Vamos para a próxima? Na minha próxima, eu tenho aqui a questão 15, que diz o seguinte. Os pontos A, 1 e menos 1, B, 4 e menos 1, são vértices de um quadrado ABCD construído no quarto quadrante. Quais são as outras coordenadas dos vértices desse quadrado? O que a gente vai fazer? Eu vou utilizar um aplicativo chamado GeoGebra para podermos construir esse quadrilátero e ver quais são os vértices, os outros dois vértices que estão faltando, tá bom? Vamos lá. Essa aqui é a página do GeoGebra. A gente vai colocar aqui os vértices dos dois vértices que já foi me dados, tá? O vértice A, ele é o vértice com as coordenadas 1 e menos 1. Vamos colocar ele aqui, tá certo? Está bem aqui, ó, 1 e menos 1. E eu tenho o vértice B, 4 e menos 1. 4 e menos 1. Ok? Nós temos esses dois vértices. A gente vai, vou colocar aqui a linha, o segmento, que liga o ponto A ao ponto B. Tá certo? Eu tenho um segmento que liga o ponto A ao ponto B. Esse segmento aqui, se vocês olharem, ele tem a distância de 3 quadrinhos. Então, quer dizer que como é um quadrado e está no quarto quadrante, porque aqui em cima é o primeiro, segundo, terceiro e aqui é o quarto. E a questão me disse que o meu quadrado foi construído totalmente em cima do quarto quadrante, tá? Então, eu tenho os dois vértices. Então, se é um quadrado, todos os lados têm o mesmo tamanho. Então, todos os lados vão medir exatamente 3 quadradinhos, ó. Então, eu vou colocar aqui, ó, 3. Vou colocar aqui mais 3. E vou colocar aqui mais 3. Olha aqui, um quadrado, tá certo? A gente formou um quadrado. E quem são os meus dois vértices? O vértice C, ele tem a coordenada 1 e menos 4, tá? 1 e menos 4. E o vértice D tem a coordenada 4 e menos 4. Então, essa é a minha resposta da questão 15. Então, na questão 15, a minha resposta vai ser os vértices C, 1 e menos 4, e o vértice D, 4 e menos 4. Gostaram? Ótimo. Eu quero agora, já que a gente está falando do plano cartesiano, eu quero agora que vocês olhem para essas duas figuras. Essas duas figuras, elas são parecidas, não são? Qual é a diferença de uma figura para outra? Nós temos que a figura que está em verde, ela é menor. E a figura que está em laranja, ela é maior. Então, eu vou dizer para vocês que esse tipo de transformação geométrica é chamada de ampliação. Percebam que a gente tem toda uma proporção na hora de fazer ampliação de uma figura. Por exemplo, na figura 1, onde eu tenho aqui o vértice A, tem a coordenada 1 e 1. Já na figura 2, o vértice A tem a coordenada 2 e 2. Na figura 1, o vértice B tem a coordenada 2 e 3. Na figura 2, tem 4 e 6. Dá de a gente perceber já um padrão. Se vocês perceberem, é como se a minha figura 2 foi ampliada duas vezes a figura 1. Porque se você perceber, as coordenadas do ponto A é como se tivesse sido multiplicado por 2 em relação à coordenada do ponto da figura 1. O ponto B, como se tivesse multiplicado duas vezes a coordenada da figura 1, e assim sucessivamente. Então, a ampliação, as transformações que exigem ampliação, a gente precisa entender que não é de qualquer jeito, ela tem que seguir um padrão. Ah, minha ampliação é 2 vezes maior, é 5 vezes maior,
Então, ou a redução é duas vezes menor, três vezes menor. Então, vocês precisam entender. E quando eu coloco no plano cartesiano, essa medição ela é mais fácil de se trabalhar. Se eu vou ampliar, eu quero o dobro do tamanho, eu tenho que multiplicar por dois as minhas coordenadas. Se eu quero o triplo do tamanho, eu tenho que multiplicar por três, e assim sucessivamente. Existe outro tipo de transformação no plano cartesiano, que é chamado de simetria em relação ao plano, à origem do plano cartesiano. Onde é que está a origem? A origem está aqui, certo? No zero, zero, é a origem do plano cartesiano. A figura que eu tenho no primeiro quadrante, F, G, H, I, ela está simétrica à minha figura do terceiro quadrante. Elas são simétricas em relação ao eixo do meu plano cartesiano. Se vocês olharem, os pontos, eles são totalmente simétricos. O ponto F é 1 e 1. O ponto F' é menos 1 e menos 1. O ponto G é 3 e 4. O ponto G' é menos 3 e menos 4. Percebam que existe assimetria, tá certo? Já esse outro tipo de simetria, ela tem a ver com os eixos. Quem são os eixos? O eixo X e o eixo Y. Olhem aí, vejam a figura roxa. É na primeira imagem, ela tem uma figura simétrica em relação ao eixo X, porque ela é como se o espelho estivesse no eixo X. E percebam que todos os pontos também eles são relacionados aos pontos da primeira figura. Na segunda figura aqui, nós temos a figura roxa, que é a figura original, e a figura azul, que é a figura simétrica. E ela é simétrica à minha figura original em relação ao eixo Y. Então, eu tenho três tipos de simetria aí no plano cartesiano. Em relação à origem, em relação ao eixo X e em relação ao eixo Y. Tá certo? Eu preciso que vocês treinem isso na atividade da página 349 para 350. Essa atividade eu quero receber, tá certo? Um beijo, fiquem bem, fiquem com Deus.